Fala galera, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, sou Ezequiel Lima, sou criador do canal Coisa do Nordeste BA. Galera, no vídeo de hoje eu vim aqui mais do meu irmão aqui, ó. Nós vai estar dando uma olhada nesse cortiço aqui. Esse cortiço aqui foi ele que fez manualmente. Ele cavou, fez um oco e as abelhas veio e se alojou aí no cortiço aí. Hoje a gente vem aqui dar uma olhada, ver se ela tem mel. Se tiver mel, a gente vai estar tirando aqui um pouco do mel dela. Ele disse que não vai tirar todo se tiver bastante mel, que vai deixar um pouco aí na casa aí pra ela também, que essas abelhas aqui ele não faz manejo nenhum. Sei galera, eu tive que botar o roupão aqui porque as abelhas deu de ruim. Me deu logo umas três ferroadas seguidas aqui. Aí eu tive que colocar o roupão aqui. Eu tava preparado, vim com roupa. Tá pesado, pessoal. Então tá aí, ó, pessoal, a gente já desceu aqui, ó, como vocês viu. Agora ele vai estar abrindo aqui, ó. Ele já desamarrou aqui, ó. Vamos ver, agora é a hora da verdade. Eita, lindo aqui, ó. Faltou um pouco ainda. Olha só aí, ó, pessoal. Ela quase encheu o cortiço. Tô vendo um favo aqui lindo, lindo, lindo aqui, ó. Ó que maravilha. Esse favo aqui, ó. Que pega aqui, subindo aqui, ó. Todo mel, ó. Fora, fora. Também tem outra ponta de mel aqui linda aqui, ó. Olha que lindo. Esse favo, um favo compridão aqui, todo mel, velho. Muito lindo mesmo. Tem bastante filho também. É, só não pode desabar pra não. Olha que maravilha. Um olha como vocês veem aí, ó. Tudo. Pele enxilau. A gente faz vários cortiços assim desse modelo aí. Top demais. Isso aqui é bom, pessoal, que a gente faz assim, não agride as abelhas, que você não precisa estar batendo com um machado igual o pessoal tira abelha do mato aí. É, só para reforçar aí, como eu já falei aqui, a gente não. Porque a gente não alimenta, não faz processo nenhum, é tudo por conta da abelha mesmo, ela que se vira aqui. É o mel natural. É o mel natural. Eu não estou gostando que está enchendo demais. Ele vai estar aqui tirando o primeiro favo aqui. Pra cá. Tem que bater fumaça, cara. Eu vou tirar logo esse pedacinho daqui da frente. Olha só aí, galera. Já aproveitando aqui, ó. Quem gostar do vídeo aí, já deixa seu like. Se inscreva no canal aí pra estar ajudando, beleza? Mel de primeira qualidade. Aqui não perde nada. Até a cera a gente aproveita aqui, ó. Olha só, que lindo. Maravilha. Favo de mel lacradinho. Muito top mesmo. Olha só, pessoal, que lindo. Top demais. Só pelo que eu tô vendo aqui, não é, esse aí não é mel de arueira, não. Não é isso, não. Arueira é lá. É um mel que ela estocou aqui. O mel já tem estocado já há alguns tempos já. Arueira tá lá. Aí esse daqui, ó. É com esse favo mais branco aqui, é mel da arueira. Mel mais novo, mais recente. Olha só,
tudo mel lacrado. Pra vocês verem aqui, ó, tanto de abelha que tem aqui nessa casa, nessa outra banda aqui, ó. Vocês veem o oco aí, ó, pessoal, tudo limpinho aí, ó. Porque como a gente faz, a gente que cava, aí deixa, tira toda a sujeira que tiver, não tem sujeira nenhuma. E além disso, as abelhas também fazem limpeza também, né? Como vocês sabem. Olha só, aqui, ó, tudo mel aqui, ó. Olha que maravilha. Essa parte branca aqui também, aqui, a maioria aqui também aqui é mel. E aqui ele já tirou também, ó. Olha só que maravilha aqui, ó. Perfeito demais. Eu vi que ela fez ficar, velho. Tá perfeito o mel. Vou fazer fim. Eu não mexi aqui na frente. Olha aí, pessoal, ó. Favinho de mel aí. Mel da aroeira. Esse mel aqui é top demais. Todinho da aroeira aqui, ó. Top demais. Olha. Aqui, ó, galera. Meu irmão já tirou aqui o que ele queria tirar aqui. Bate fumaça aí, ó. Vocês aí, ó, nós tá deixando bastante mel. Esse é mel, mas foi do lado é pólen do filho. Aí, ó, bastante mel aqui. Do lado de cá também tem um favo também, que é todo mel também. Eu até mostrei pra vocês aqui, ó. Esse favo aqui é tudo mel aqui, ó. Bate mais fumaça aí, ó, pra ficar limpo. Aí, ó, dá pra ver aí, ó. Tudo lacradinho de mel aqui, ó. A gente vai deixar porque a gente também, se a gente fosse tirar aqui, ó, era perigoso o favo soltar e cair tudo. Então a gente vai deixar aí, ela vai ficar pra ela aí. A gente tirou mais o fundo ali mesmo. Mostrar o balde pra vocês aqui, pra vocês verem como é que ficou aqui o balde. Ali, ó. Tiramos esse tanto aqui ainda. Então é isso aí, galera, ó. A gente tá. Mudou aqui o cortiço de local aqui. Ele tava ali em cima, ali era um lugar muito ruim pra tá pegando. A gente arrancou um gancho. Colocou ele aqui, ó. A gente, como vocês viram aqui, a gente já fechou, já tá tudo já na posição correta. A gente rodou ele, colocou na posição que é, porque os favos é feito tudo na parte de cima, a gente tem que girar o cortiço e colocar no lugar correto. Aqui, ó, a gente cavou um buraco aqui e ferrou na mão. Aí, ó. Pô, da hora. Valeu, vou encerrar o vídeo aqui, que as abelhas estão ferrando a mão aqui. Quem gostar aí, deixa seu like, se inscreva no canal aí pra estar ajudando. Valeu!